de hoje de tramitação? Em Belo Horizonte, 3 horas, com a presença de 29 vereadoras e vereadores, eu declaro aberta a 28ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura. E convido o vereador Cláudio do Mundo Novo a fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Muito boa tarde, presidente, boa tarde a todos. Filipenses, capítulo 4, versículo 13. São Paulo vai dizer: tudo posso naquele que me fortalece. Contudo, fizeste bem em tomar parte da minha tribulação. Deus abençoe a nossa reunião. Amém. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo esta presidência recebido impugnação da ata da 26ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa, realizada em 12 de abril de 23, eu comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 1 minutos, passaremos agora a ordem do dia, a primeira parte. Senhora secretária, por favor, faça a leitura do primeiro item. Boa tarde a todos. Primeiro item da pauta, projeto de lei 177 de 2021, segundo turno. Ementa, dispõe sobre a criação do programa de provimento de auxílio psicoterápico aos alunos e profissionais da educação da rede municipal de ensino de Belo Horizonte, quando do retorno às atividades presenciais nas unidades escolares e em função do período de isolamento social devido à pandemia do novo coronavírus, na forma que menciona. Autoria, vereador Fernando Luiz. Emendas, A, quórum, a maioria dos membros da Câmara, são 21 votos para aprová-lo. A votação é nominal. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade da emenda 1. Educação, ciência, tecnologia, cultura, desporto, lazer e turismo, pela aprovação da emenda 1. Administração Pública, pela aprovação da emenda 1. Orçamento e Finanças Públicas, pela rejeição da emenda 1. Em discussão e votação, para encaminhar, vereador. Não, em discussão, nós estamos votando o substitutivo número 1 da comissão. Em discussão, em votação, vereador, para encaminhar. Eu quero pedir 142. Hã? 142. Um projeto. Nós já te espera. Caminha lá, Bruno. Em votação, para encaminhar, vereador Bruno Miranda, PDT, líder de governo.
Boa tarde, presidente, demais colegas vereadoras e vereadores. É um projeto do vereador Bispo Fernando, que tem uma intenção relevante para prover auxílio psicoterápico aos alunos. Porém, ele faz o recorte no período da pandemia. Esse período já se foi e, para esse projeto, perdeu o objeto. Então, a gente quer encaminhar o voto contrário ao compromisso de sentarmos com o vereador Fernando, que a ideia em si é importante, e os alunos precisam, necessitam desse suporte de psicologia para que a gente possa caminhar para um novo texto, bispo. Tem o meu compromisso aqui, companheiro. Queria encaminhar, então, o voto contrário a esse projeto. Obrigado, vereador. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Por favor, registrem o voto no painel. Estamos votando o substitutivo. Vai chegar no meio inteiro, mas acho que ele vai voltar atrás disso. Eu acho que totalmente. Cerrada a votação. 7 votos favoráveis, 25 votos contrários. Está rejeitado. Agora nós vamos à votação. Nós vamos à votação do projeto. Senhoras vereadoras, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos no processo de votação. Registre o voto no painel. Atenção, estamos em votação, vamos registrar o voto, sem comer mosca aí. Thank you.
Vamos lá, Janaína, Flávia Borja, Elinho da Farmácia. Elinho da Farmácia. Encerrada a votação. 7 votos favoráveis, 33 votos contrários. Fica rejeitado o projeto. Para declarar voto, vereadora Isa Lourença, líder do PSOL. Obrigada, presidente. Boa tarde para todo mundo. Eu peço para declarar voto, presidente, porque votei a favor desse projeto e, apesar de ter sido rejeitado, eu queria que os líderes do governo levassem essa preocupação para a prefeitura. Que é sobre os psicólogos nas escolas. Nós estamos vivendo um momento no Brasil muito crítico, nesse momento de um ataque orquestrado às escolas brasileiras, um ataque de grupos nazistas, que, inclusive, a inteligência do governo federal hoje já está agindo para desmontar esses grupos, que estão dizendo que planejam um novo ataque para o dia 20, que é o dia do nascimento do Hitler. Então, nós precisamos desfazer esses grupos, mas nossas crianças e adolescentes não podem ficar tão vulneráveis. Então, é necessário os profissionais de psicologia nas escolas, e então a prefeitura precisa cumprir a lei federal. Já temos uma lei federal que fala dos profissionais de assistência e de psicologia nas escolas. Então, levar esse recado, prefeitura, cumpra a lei federal. Obrigado, vereadora. Senhora secretária, por gentileza, o segundo item da pauta. Projeto de Lei 389, de 2022, segundo turno, acrescenta os incisos 9 e 10º ao artigo 37 da Lei 9.725, de 15 de julho de 2009, que institui o Código de Edificações do município de Belo Horizonte, da Outras Providências. Autoria, vereador Braulio Lara. Há emendas, o quórum são a maioria dos presentes dos membros da Câmara, 21 votos, votação nominal. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade da emenda 1. Meio ambiente, defesa dos animais e política urbana, pela aprovação da emenda 1. Há requerimentos. Requerimento 367, 2023, requeira a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, inciso 22, combinado com o artigo 160, parágrafo 5º, ambos do regimento interno, que seja votado com preferência em segundo turno, o substitutivo emenda número 1 ao projeto de lei 389 de 2022. Vereador Bruno Miranda, líder do governo. Deferido. Em discussão e votação, para encaminhar a votação, vereador Braulio Lara, novo. Nós vamos encaminhar agora aqui o substitutivo número 1. Bem, presidente, eu vou encaminhar aqui pelo voto sim. Esse projeto de lei, ele traz uma melhoria ao Código de Edificações do município
o qual tem no seu artigo 37 as áreas construídas de área coberta, com exceção de, aí vem, áreas sob beiral e marquise, áreas para uso de guarda de material, armário, cabines de gás, abrigos de animais com estrutura igual ou maior do que um ponto igual ou inferior a 1,80 m, áreas abertas sob pérgola em edificação residencial, saliências nos termos do artigo 42 dessa lei, áreas sob todo, áreas sem utilização sob projeção de edificação, área de jardineiras e área sobre laje em balanço. O que a gente traz é adicionar a esse dispositivo as áreas sobre placas fotovoltaicas para geração de energia solar e áreas sobre placas de aquecimento solar de água e sua respectiva estrutura de sustentação. Então, encaminho o voto, sim. Para encaminhar, vereador Bruno Miranda. Presidente, eu quero encaminhar o voto, sim, ao substitutivo. Foi acertado e combinado, acordado com o vereador Braulio, e ele visa corrigir algumas distorções que estavam no projeto original para que a gente possa evitar uma situação de injustiça. Inclusive, fiz um compromisso aqui com o vereador Braulio para que a gente, após a sanção dessa lei, possa sentar com o secretário Fleury e deixar trabalhar na regulamentação para que fique claro para o cidadão, para a cidadã de Belo Horizonte, o regramento que foi aprovado aqui. Obrigado. Obrigado, vereador. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, nós estamos em processo de votação. Nós vamos votar aqui o substitutivo número 1. Registrem o voto. Enquanto está acontecendo a votação, só explicar que foram rapidamente recebidas aqui no plenário as professoras aposentadas e a vereadora Loide Gonçalves protocolou um pedido de audiência pública, professoras, justamente para tentar resolver a ausência de diálogo entre a Prefeitura de Belo Horizonte e a Comissão das Aposentadas e Aposentados do Sindrede. Então, aqui as sugestões, e vai ser protocolado na Comissão de Administração Pública do vereador Wilsinho da Tabu. Perfeito? Vamos votar. Cida Falabella. Célio Frois. Fernando Luiz. Janaína. José Ferreira.
Encerrada a votação. 40 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Fica aprovado e prejudicado o projeto. Senhora secretária, próximo item na pauta. Projeto de lei 401 de 2022. Autoriza o Poder Executivo a conceder incentivo financeiro à pessoa física e jurídica que desenvolva projetos de negócio de base tecnológica no município e dá outras providências. Autoria... Só um minutinho, Marcelo. Perdão. Irlan. Wesley. Wesley, tá aqui. Você é eu sou autor. É porque eu quero encaminhar também. Ah, então, Wesley presídio. Henrique, senta aqui. Aí você lê, Henrique. É esse aqui. Você preside, Henrique? É, que eu acho que o Henrique está impedido. É o próximo projeto? É o terceiro. É o terceiro. É o contrário, esse aqui fica. Obrigado, Gabriel. Projeto de lei número 401/2022, primeiro turno. Emenda: autoriza o Poder Executivo a conceder incentivo financeiro à pessoa física e jurídica que desenvolva projetos de negócios em base tecnológica no município da Outras Providências. Autoria: vereador Gabriel Azevedo e outros. Em discussão. Emendas a. Quórum, maioria dos membros, 21 vereador. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, vereadora Marcela Troppi. Votação nominal, parecer das comissões, realização de justiça pela constitucionalidade, pela legalidade, pela regimentalidade com apresentação de subemendas ou de emendas. Administração pública pela aprovação, educação, ciência, tecnologia, cultura, desporto, lazer e turismo pela aprovação com apresentação de emendas. Orçamento de finanças pela aprovação. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, vereadora Marcela Troppi. Obrigada, presidente. Esse é um excelente projeto para que a gente possa recuperar o protagonismo na área de tecnologia que Belo Horizonte um dia já teve. Belo Horizonte foi o berço da Samba Tech, do Alugator, da Simpla, da Rock Content. Quem aqui nunca ouviu falar nessas startups? Mas, infelizmente, nós perdemos espaço para Recife, nós perdemos espaço para Florianópolis, e isso não é à toa. Nova Lima ficou mais atrativo por conta da tributação de Belo Horizonte, por causa da burocracia de Belo Horizonte. E eu já venho denunciando isso aqui no microfone há muito tempo. E, para complementar esse excelente projeto do presidente e de outros autores, eu apresentei um pacote de inovação. Então, se a Prefeitura não fizer, a Câmara Municipal de Belo Horizonte vai fazer um pacote de inovação para que a gente possa recuperar o crescimento da nossa cidade, projeto de lei que traz o marco das startups para BH, o projeto de lei do bônus tecnológico e o projeto de lei das parcerias de pesquisa para facilitar o financiamento de pesquisas tecnológicas na cidade. Encaminho o voto sim, presidente. Ok. Para discutir, vereador Gabriel Azevedo, sem partido, para encaminhar a votação. Para encaminhar, presidente, não poderia concordar mais com a secretária-geral Marcela Troppi. Aliás, a sintonia entre nós jamais foi tão intensa. A cidade de Belo Horizonte, meu caro presidente, perdeu nos últimos anos a densidade do fomento ao seu ecossistema de inovação. Isso é trágico. Nós estamos ficando atrás de capitais como Florianópolis, como Recife, que tem o seu porto digital. E eu acolhi essa proposta trazida pelo presidente do Sindifórum, Fábio Veras, representante do setor de tecnologia, para criarmos um marco legal que permite à cidade oferecer bolsas a jovens fundadores de startups que forem aprovados em critérios rigorosos, justamente para selecionar programas que aceleram o futuro, já que hoje o município de Belo Horizonte não possui nenhum. Com isso, a gente vai viabilizar justamente um ecossistema de inovação. A Câmara de Vereadores dessa cidade está acolhendo os talentos que vão criar empregos de qualidade e um futuro muito melhor para Belo Horizonte. Muito obrigado. Voto sim. Mas alguém queira encaminhar? Muito bem, não havendo mais alguém que queira encaminhar, vamos colocar em votação. Senhores vereadores, senhores vereadoras, estamos em processo de votação. Por favor, registrem os seus votos. Voto crítico, eu vou votar sim com
votar assim pela sintonia. É uma Marcela simpatia do novo. É a Marcela. Eu tô achando que a Marcela não vai aguentar ficar no novo, não. Mentira. Sério, eu não tô conseguindo nem votar por causa disso. Nós estamos trocando a Moeda pelo Sérgio Mota, pelo amor de Deus. Companheiro a Moeda. Vereador Álvaro Damião, vereador Cláudio do Mundo Novo, doutor Célio Frois, Luíde Gonçalves, Wilcinho da Tabu, por favor, registrem os seus votos. Não, o Sérgio Moro vai partir de novo. Acabou, né? Acabou, não acabou? Juliano? Professor Juliano Lopes. Juliano Lopes. Estamos aguardando aqui só o voto do professor Juliano Lopes. Encerrada a votação. 40 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção. Fica aprovado o projeto de lei 401/2022, primeiro turno. Obrigado. Unanimidade, agradeço aos colegas. Senhora secretária, por gentileza, o próximo item da pauta. Projeto de lei 408/2022, primeiro turno. Altera a lei 8.616/2003, que contém o código de posturas do município, dando nova redação ao parágrafo único do artigo 116 e acrescentando o parágrafo único A ao artigo 116. Autoria, vereadora Duda Salaber, Irlan Melo, Pedro Patrus. Emendas não há. A maioria dos membros da Câmara para aprová-lo, 21 votos. A votação é nominal. Pareceres das comissões. Legislação e Justiça, pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade. Meio Ambiente, Defesa dos Animais e Política Urbana, não há. Mobilidade Urbana, Indústria, Comércio e Serviço, pela aprovação. Direitos Humanos, Habitação, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, pela aprovação. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, vereador Pedro Patrus, líder do Partido dos Trabalhadores. Doutor Fernanda, preste atenção, vereador Irlan. Um projeto que tem a Duda,
vereador Irlan e vereador Pedro Patrus, não pode ser ruim. Não tem condição de ser ruim um projeto que tem o líder do Partido dos Trabalhadores e o líder da bancada cristã juntos no mesmo projeto. Na verdade, sem brincadeira, gente, é um projeto que é importante para as praças, para as atividades das trabalhadoras, dos trabalhadores nas praças públicas da cidade de Belo Horizonte, podendo, autorizando a prefeitura a facilitar o acesso a outras atividades do que a lei permite. Então, é um projeto que só visa o bem e melhorar a vida da nossa cidade, principalmente das trabalhadoras e dos trabalhadores que têm seu ganha-pão no dia a dia e nas praças da nossa cidade. Obrigado, presidente. Para encaminhar, vereador Bruno Miranda, presidente, PDT, líder de governo. Presidente, eu quero encaminhar o voto, sim, parabenizar os autores, vereador Pedro, vereador Irlan e a ex-vereadora, hoje deputada Duda. De fato, sobretudo no momento que a gente está vivendo de pós-pandêmico, de tanta dificuldade do ponto de vista de geração de renda, e esse projeto é um alento, sim, para as pessoas que comercializam produtos, trabalham no comércio de rua da nossa cidade. Então, eu quero encaminhar o voto, sim. Para encaminhar, a vereadora, mas hoje, hein? Sempre elegante, mas hoje, vereadora Fernanda Pereira Altué, Partido Novo, a líder. Obrigada. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos. E ainda vai ter um substitutivo do Partido Novo. O projeto vai ficar completo. A gente encaminha o voto, sim. Celebrou antes da hora, Pedro Patrus. Surprise. Não havendo mais quem queira encaminhar, estamos em votação. Senhoras e senhores, vamos votar. A secretária vai descontar do salário. Pode anotar aí. Ah, cuidado com o caco aí, ó. Cuidado, vai machucar a mão. Vamos lá, Álvaro Damião, Fernando Luiz. Vamos votar, Fernando Luiz, fica aí rindo. Jorge Santos. Encerrada a votação. 39 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Fica aprovado o projeto em primeiro turno. A senhora secretária fará os anúncios das próximas sessões. Atenção, vereadores. Três projetos. 30ª reunião ordinária, dia 18 de abril, às 14h30. Projeto de lei 947, de 2020, segundo turno.
Comissão Especial de Estudo, Racionalização do Estoque de Normas do Município, revoga legislação que menciona. Projeto de Lei 392 de 2022, segundo turno. Vereador Gabriel, vereador Álvaro Damião, Célio Frois, Henrique Braga, Irlan Melo, Jorge Santo e outros. Estabelece a obrigatoriedade da utilização de veículos elétricos na prestação de serviços públicos que menciona a partir de 2028. Projeto de Lei 412 de 2022, primeiro turno, da vereadora professora Marli. Institui o programa Desperdício Zero e selo estabelecimento contra o desperdício. Só. Às 15 horas e 35 minutos, passaremos agora ao grande expediente. Ninguém? Assuntos gerais, vereador Zé Ferreira. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos que estão aqui presentes. Presidente, hoje à noite, às 20 horas, já começa uma operação de trânsito para o evento da Arena MRV, lá no bairro Califórnia. A BH Trans já vai estar fazendo toda a sinalização para o evento que vai acontecer sábado. E é aí que nós vamos ver como vai ser o trânsito, como vai ser a estrutura ali, qual o impacto que vai causar ali dentro da comunidade. E espero que corra tudo bem. Mas eu quero, o que eu quero falar aqui, presidente, porque nós aprovamos um requerimento na comissão de, transporte aqui dessa casa, de uma visita técnica, na qual nós faremos ali uma visita na rua Andorinho Ferreira, propondo, nós vamos propor à Prefeitura de Belo Horizonte, à Arena MRV, de fazer uma ligação dessa rua Andorinho Ferreira com a Avenida Delta, ali na Vila Paris, para que os moradores do bairro Califórnia eles venham ter um acesso mais rápido para dentro do bairro. Por que eu estou falando isso? Porque, de natureza, do dia a dia, já é um caos ali, na BR-040, quem vem de Sete Lagoas, Contagem, para chegar no trevo ali do Califórnia, já é um caos. Para ter paciência para aquele lugar ali, não é para qualquer um. Agora, se não tiver um acesso fácil e rápido antes desse trânsito ali, que é realmente que traz um grande transtorno, vai atrapalhar a vida dos moradores do bairro Califórnia. Então, nessa visita técnica, junto com o vereador Wesley, nós estaremos ali, semana que vem, fazendo ali uma, juntamente com a prefeitura, com a BH Trans, propondo ali para a Arena MRV, também ali para a prefeitura de Belo Horizonte, para que venha fazer um acesso rápido, para que tanto os torcedores do dia dos jogos e tanto aos moradores aqui do bairro de Califórnia, eles possam ter um acesso rápido antes do trânsito que acontece ali na BR-040. Então, aqui, os vereadores que tiverem interesse nesse dia, será semana que vem, ali no bairro de Califórnia, na rua Andorinho Ferreira. Então, presidente, quero propor aqui e quero agradecer por essa oportunidade dessa fala. Obrigado. Excelente. Assuntos gerais, vereador Bruno Pedralva, Partido dos Trabalhadores. Boa tarde, presidente Gabriel, todos os colegas. Primeiro um informe, Gabriel. Ontem saiu na imprensa a publicação da falta dos inseticidas utilizados para combater a dengue em Belo Horizonte. Pois é, importante esclarecer duas questões. Primeiro, é que, na realidade, existe sim a falta aqui na Prefeitura de Belo Horizonte e em vários lugares do Brasil do inseticida utilizado nos carros de fumacê. Mas os carros de fumacê não são a tecnologia cientificamente mais recomendada hoje para combate ao Aedes aegypti. A recomendação mais adequada é o combate in loco, nas casas, feitas pelos nossos agentes de combate a endemias e natural, que vão lá e inoculam, né, a substância, mas também com o cuidado de cada cidadã e cidadão de Belo Horizonte, que precisa, sim, cuidar do seu quintal. 80% dos focos de dengue estão localizados nos quintais da população de Belo Horizonte. E, então, é importante informar que a Prefeitura, os fumacês, né, eles são utilizados mais em situações de um grande surto em determinada rua, Cida,
para tentar fazer uma contenção, mas a eficácia do uso do fumacê, gente, é muito questionada tecnicamente, cientificamente, tanto é que a gente não vê. Antigamente, quando meu querido Cláudio do Outro Mundo era criança, os carros de fumacê viviam circulando pelas ruas, né? Mas hoje em dia a gente já tem tecnologias mais modernas, que é esse combate in loco, feito pelos agentes de combate a endemias. E a prefeitura me informou, Gabriel, o subsecretário de Vigilância, Fabiano Pimenta, que na semana que vem já vai ser entregue a substância para que Belo Horizonte não interrompa esse serviço de fumacê quando indicado para o combate à dengue. E um chamado especial, atenção para todo mundo, acabamos de perder uma colega médica pediatra, 30 e poucos anos, grávida, né, mãe de uma criança de 2 anos, que infelizmente faleceu por dengue hemorrágica em Belo Horizonte. Então, uma triste perda, né, para todos nós, para a família, mas um alerta para todo mundo da importância da gente enfrentar essa pandemia de dengue, chikungunya aqui na nossa cidade, porque infelizmente não é fácil. E pega todo mundo, independente de profissão, né, raça, cor, orientação sexual, é um desafio de todos nós. E para finalizar, um repúdio. Hoje, no Centro de Saúde Vila Pinho, no Barreiro, infelizmente, uma pessoa armada com uma faca esfaqueou um profissional técnico de enfermagem. Felizmente, e graças a uma ação heróica da colega que era a profissional de limpeza, trabalhadora da limpeza do Centro de Saúde, que entrou em luta corporal com essa pessoa, não foi mais grave o episódio. E o colega técnico de enfermagem, apesar de ter saído ferido, ter encaminhado à UPA, está vivo. Mas, assim, fico alerta da importância da gente pensar, né, a segurança nas nossas unidades de saúde e a presença física de agentes de segurança. Obrigado. Obrigado, vereador. Assuntos gerais, Braulio Lara. Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente. Boa tarde, mesa, colegas vereadores e quem está nos acompanhando nessa sessão. Eu trago aqui uma notícia muito ruim para a nossa cidade, que foi o deferimento do Tribunal de Justiça de uma liminar para a Prefeitura, suspendendo os efeitos da lei dos fios e dos cabos partidos. Óbvio que agora o tribunal vai julgar o mérito, mas eu trago aqui um alerta que o problema está nas ruas. Basta você andar em qualquer quarteirão de Belo Horizonte, você vai ver fios e cabos partidos por todos os cantos. E uma pergunta que fica para aqueles que estão argumentando que assuntos de telecomunicações dizem respeito apenas à União. Um fio partido transmite alguma coisa? Eu tenho certeza que não. O problema é de posturas. Esses cabos estão atrapalhando as pessoas andarem pelas calçadas. Eles estão trazendo risco às pessoas. Fiquei sabendo de um caso que aconteceu na região do Barreiro, de um caminhão que veio, passou, agarrou no fio, e esse fio foi para cima de um pedestre que quase teve a perna aí decepada, né, dilacerada por causa de um acidente. Agora, isso tudo é um problema que está vindo sendo acumulado a todo tempo. E agora nós temos na legislação municipal um dispositivo para a prefeitura entrar em campo e colocar a ordem nessa bagunça, chamar as empresas que operam e prestando serviço em Belo Horizonte e que elas façam o recolhimento dessa fiação excedente que está rompida em todos os cantos da cidade. Então fica esse apelo, fica esse pedido de sensibilidade da nossa justiça para que o prefeito entre em campo. Obrigado a todos. Obrigado, vereador. Assuntos gerais, vereador Uner Augusto, PRTB, líder do Bloco Pátria Minas. Boa tarde, presidente. Boa tarde, vereadores. Boa tarde, povo de Belo Horizonte. Vem falar da situação do aeroporto Carlos Prates. Aqui na casa já teve vereador que propôs fazer sambódromo lá no aeroporto. Tem vereador propondo construção de moradias populares. E teve vereador que foi a tiracolo do prefeito lá em Brasília essa semana e voltou falando isso aqui, ó. Muito legal essa ideia, ocupação popular do antigo aeroporto Carlos Prates. Ocupação popular do antigo aeroporto Carlos Prates. Ocupação popular. Muito legal essa ideia, ocupação popular do antigo aeroporto Carlos Prates. E a gente está avançando muito na ideia de fazer. Vereador falando que vai invadir o aeroporto, isso não é notícia antiga, não, faz 2 dias. Vai invadir o aeroporto Carlos Prates, né?
com o MST que ele já trouxe aqui, né? Então, eu estive lá no aeroporto Carlos Prates, conversei com os moradores, conversei com o pessoal do comércio, e é interessante, porque todos eles me disseram a mesma coisa. Ninguém da prefeitura foi lá conversar com eles. Ninguém foi perguntar para a população diretamente afetada, moradores que estão lá há 40, 50 anos, o que eles querem que seja feito no aeroporto. E já tem vereador propondo invasão, tem vereador propondo construção do sambódromo. Minha fala aqui é apenas para que, muito para além do trampolim político que a prefeitura, que outros vereadores querem fazer dessa situação, vamos olhar para quem está ali, morando há 40, 50 anos, ao lado do aeroporto Carlos Prates. Vamos consultar a população, como eu fiz nessa semana. Vamos perguntar para eles o que eles querem que seja feito com o aeroporto. Não cabe. Não cabe. Ele não citou Vossa Excelência. Vai lá, Fernanda. Fernanda. Pode falar? O que a senhora quer? Só pedir. É o Gerais. Assuntos Gerais? É. Então, Assuntos Gerais, vereadora Fernanda Pereira Altoé, Partido Novo, líder. Obrigado, presidente. Bem, não sei se todos vocês já sabem, na segunda-feira agora, dia 17, os 100 primeiros cidadãos que estão sendo chamados de terroristas pelos vandalismos, né, que foram feitos ali na esplanada em Brasília, serão julgados. A minha insatisfação, e eu falo aqui conforme o Toron, que é um grande criminalista, porque o STF vai julgar um dos maiores casos de repercussão do Brasil através de um plenário virtual? Por que que o STF está exigindo que os advogados enviem sua sustentação oral, de forma prévia, e não possam olhar no olho de cada ministro e serem ouvidos com acompanhamento pela população brasileira? O que os ministros do STF temem ao escolher um julgamento virtual para um assunto gravíssimo para todo o país, que foi a depredação e o vandalismo de Brasília no dia 8 de janeiro? Então, eu acho que todos nós, brasileiros, não deveríamos aceitar e achar normal que um ministro queira que um advogado faça uma sustentação oral, envie com antecedência e não permita a população acompanhar ali presencial, olho no olho. Não sei o que eles temem. Obrigado, vereadora. Só para esclarecer, vereador, não tinha visto que era o senhor no vídeo. Perdão. Claro que cabe, artigo 94, explicação pessoal. Eu estou de costas aqui, não prestei atenção. Muito obrigado, presidente Gabriel. E o seu sotaque é quase irreconhecível, meu caro vereador. Com distorções fica difícil mesmo reconhecer, mas obrigado pelo tempo de liderança. Importante esclarecer para todo mundo. Tempo na liderança, não. Esclarecimento pessoal. Esclarecimento artigo 94, concedido. Obrigado, presidente. Importante esclarecer para todo mundo. Estivemos em Brasília, sim, na última quarta-feira, em três reuniões agendadas pelo deputado federal Rogério Correia, com três ministros e ministras do governo Lula, com a ministra de gestão, Esther Dweck, com o ministro Padilha e também com o ministro Márcio França, de Portos e Aeroportos. E chamamos também para ir conosco o nosso querido prefeito Fuad, que nesta luta do aeroporto tem tido uma postura muito correta. E realmente Rogério e eu, né, resumimos a nossa atuação em Brasília com essa expressão ocupação popular, que significa o quê? O uso daquele terreno do aeroporto por interesses do povo de Belo Horizonte. Nós queremos fazer daquele espaço um espaço de muitas coisas que a comunidade luta há anos. Por exemplo, parque, para a gente ter espaço de lazer naquela região. Sim, centros culturais, para ter espaço de cultura. Sim, a nossa luta da tão sonhada e necessária UPA Noroeste, que aquela região não tem um pronto atendimento para atender a comunidade. Sim, a luta por necessárias casas populares para reduzir o déficit habitacional de Belo Horizonte. Enfim, todas as ações, tudo aquilo que a gente pode construir juntos para
para aquele espaço que, infelizmente, atende a interesses privados, né, das pessoas que têm jatinhos lá e também das escolas de aviação, possa ser transformada em um espaço público. E já aproveito para convidar todo mundo, no dia 18, terça-feira, nós vamos fazer a nossa audiência pública aqui na casa para discutir com a comunidade, trazer o governo e discutir com toda a comunidade de Belo Horizonte quais são as utilidades possíveis para aquele espaço. Um espaço que era um espaço de morte, um espaço essencialmente privado a serviço do povo de Belo Horizonte, um espaço popular. Viva o aeroporto Carlos Prates para o povo de BH. Obrigado. Obrigado, vereador. Não havendo mais quem queira. Rapidinho, né? Assuntos gerais. Estou brincando, vereador. Aqui, todo o direito de falar, estou brincando com o senhor. Assuntos presidente. Gerais, vereador Cláudio do Mundo Novo, PSD. Presidente, muito obrigado, muito boa tarde para Vossa Excelência, para a secretária, todos que nos acompanham, os vereadores. Eu queria só dizer da alegria que tive hoje de participar de uma visita técnica, né, no Centro de Saúde Santa Rosa, lá no bairro Universitário, da região da Pampulha, juntamente com meu colega Maninho Félix. Fomos juntos lá fazer essa visita técnica importante. Né, vários vereadores já foram lá, inclusive Marcela Tropa já foi, Zé Ferreira também já foram. Vamos nos unir para ajudar ainda mais os postos de saúde, com as nossas emendas, inclusive. Lá precisa muito de atenção, são vários itens que nós anotamos lá, de manutenções que precisam ser feitas, de aparelhos, equipamentos, para aquele equipamento, inclusive. Então, vamos juntos ajudar os postos de saúde, se Deus quiser, melhorar as condições dos postos. Já estamos pedindo isso aí para a secretária municipal, doutora Cláudia Navarro, para dar atenção aos postos de saúde. Dentro da Comissão de Saúde, nós estamos batendo nessa tecla o tempo todo para que os postos de saúde sejam atendidos e cada vez mais dê mais condições aos trabalhadores desses postos a atender os munícipes. Lá são 18 mil pessoas atendidas por mês naquele centro de saúde. Então, se Deus quiser, vamos conseguir ainda mais melhorar as condições de trabalho daquele centro de saúde. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Bom, tem mais ninguém? Não temos oradores inscritos. Não havendo mais quem queira fazer o uso da palavra, eu agradeço a presença de todos. Declaro encerrados os nossos trabalhos às 15 horas e 52 minutos e convoco os senhores para o mesmo horário, mesmo local, na próxima segunda-feira. Tchau.